Fala, gente, Átila Rodrigues aqui falando, treinador de cães, especialmente da raça Border Collie, e hoje eu quero te ajudar com um tema importantíssimo, target. Isso não pode te faltar. Antes da gente entrar aqui em algumas observações do vídeo, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal que eu tenho certeza absoluta que eu vou conseguir te ajudar e vai ter situações do teu dia a dia com o gente que você tem aí em casa, com o seu Border Collie, que você vai lembrar do que eu tô falando. Dito isso, vamos lá. Olha só. Target. Eu tenho o costume de falar que todo Border Collie que é bom de target, ele é bom de fica. O que isso significa? Significa que eu não preciso gastar energia e tempo treinando as duas coisas. Exemplo, vou treinar o fica, depois vou treinar o target, vou treinar o target, depois vou treinar o fica. Não tem necessidade disso. Um Border Collie bom de target, ele vai ser um Border Collie bom de fica. Por que que eu digo que o comando target é um dos comandos mais importantes na vida de um Border Collie? Porque ele facilita muito a tua vida. A realidade maior é essa. Só que esse comando, ele não pode ter um conceito aversivo, punitivo, perda de recursos. Muito pelo contrário, ele tem que aprender a gostar desse comando. Não só desse, mas de todos os outros comandos. Esse comando, ele não pode ser ensinado de um modo que você esteja lá impondo, olha, você tem que ficar aí, etc e tal, quando você sair eu vou brigar com você. Não, nada disso. Eu vejo várias pessoas que sentem o desejo de levar o seu Border Collie, como por exemplo para uma sessão de crossfit, mas não pode levar porque não tem onde colocar o cachorro, às vezes amarra aquela coisa toda. Eu tenho vários alunos que levam os seus cães para a academia e colocam os seus cães nos bancos e eles não descem. Agora, olha só que interessante. Vamos entrar no ponto de vista de facilidade para o dia a dia. Digamos que, não sei se você já se deparou com aqueles cães que você tem trabalho de colocar o material de passeio. Imagina só, Pinha, desce. Pinha, target. Uou! Digamos que você pede para o seu Border Collie e para o target, depois que ele aprende. Então você vem aqui, você coloca com facilidade o material de passeio. Pinha, senta. Dá patinha. Você corta a unha, entendeu? A outra. Ou você corta a outra, entendeu? Então facilita muito a sua vida. Vou receber visita? Target. Quero resolver problemas relacionados à fuga. Quais são os problemas relacionados à fuga? Seu cachorro não pode ver o portão da garagem aberto que, ó, vai embora. E olha só, se você coloca um target próximo ao portão, olha, eu te garanto que depois que ele aprender esse comando, as fugas diminuem significativamente. Então é muito importante para você conseguir ensinar ele isso. E tipo, faz isso um jogo. Como por exemplo, vou fazer um joguinho agora. Pinha, aqui ó. Isso. Zila, zila. Target, vai. Ok, toca. Oh, target. Isso. Ok, toca. Target. Oh, toca. Senta. Isso. Um, dois, target. Aê! Então, você percebe que tem que ter dinamismo, tem que ter todo um conceito positivo por trás desse comando. Outra coisa que é muito importante sobre o target, tem pessoas que me enviam mensagens e dizem assim, como que eu ensino o meu cachorro a me obedecer a longas distâncias? O target é uma ótima opção. Como por exemplo, você está aqui, o seu cachorro está distante de você, você está com uma guia longa, sei lá, uma guia de 5 metros, de 10 metros, de 15 metros, e você precisa que ele sente. Se você não treina ele, para ele te obedecer a longas distâncias, ele não vai te obedecer, tá? Então, por exemplo, deita. Muito bem. De pé. Senta. Oh, de pé. Isso. Sit up. Isso. Deita. Aê. Aí agora, eu estou num parque que eu não posso saltar, tá? Só que o que que eu vou fazer? Eu vou arriscar levar um carão para te mostrar. Eu vou soltar a guia, o que eu não posso. Aí olha só, vou soltar a guia, mas eu tenho certeza absoluta que ela não vai sair. Mas só para te mostrar
como é possível você, através do Target, ensinar o seu Border Collie a te obedecer a longas distâncias, tá? Então vamos lá. De pé. Isso. Deita. Muito bem. De pé. Oh, senta. Isso. Pinha. Aê, vergonha. Vergonha. Isso. Aê. Muito bom. Deixa eu voltar para o homem não me dar uns carão, gente. Já passei dessa fase. Então, assim, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu espero que você busque informações para você ensinar o seu Border Collie esse comando que, na minha opinião, é muito valioso. Então, bons treinos. Comenta o que você achou do vídeo, tá bom? Aê, Pinha. Pinha, cumprimenta, vai. Isso, cumprimenta. Se cuide, linda.